Pra cá, será que é OT mesmo, garotinho? Hum, não tá olhando, tá de costas. O Bitch matou o do o Magi se devolve no 5. O AC4 vai ficando sem tempo. Tem dois lá, né? hum. Olha aí, tão fazendo aquele esquema de E2 no mesmo lugar e aqui acabou. Aqui acabou, vai, vai ser operado. Meu, meu Deus! <laughs> 16 a 13, meu amigo. Entrou um semi, né? Que loucura. Entrou véio. dois, né?